E aí, tudo bem? Eu sou o professor Zé Arnaldo, de língua portuguesa. Este é o meu canal Tire Suas Dúvidas de Letra. Não são poucas as pessoas que me escrevem, me telefonam, me mandam mensagem pedindo explicações sobre a reforma ortográfica. É um assunto muito vasto, muito denso. Eu resolvi dividi-lo em compartimentos. Eu vou tratar neste vídeo, muito curto, sobre o emprego do hífen nas palavras compostas por prefixação. Tá lembrado o que é prefixação? Prefixação é quando nós pegamos um prefixo e juntamos a uma palavra que já exista da língua. Dessa junção surge uma nova palavra. Por exemplo, eu tenho o adjetivo feliz e junto o prefixo in a esse adjetivo e crio a palavra nova infeliz. O mesmo eu faço com desleal. O mesmo eu faço com pré-vestibular, com pró-cardíaco, com ultrassonografia, com vice-governador. Essas são palavras formadas por prefixação. Eu vou tratar do emprego do hífen numa situação específica da prefixação. Quando o prefixo termina com vogal. Repare, por exemplo, nesse prefixo que eu trouxe para vocês. Ante, ele é um prefixo que termina com vogal, com a vogal I. Se ele se juntar a uma palavra que começa por vogal, nós precisamos ver se essa palavra é igual àquela que termina o prefixo. Qual é a vogal que termina o prefixo ante? Muito bem, I, você conhece as vogais, muito inteligente. E a palavra com a qual o prefixo se junta é ácido, que começa com A. Não acredito, você conhece todas as vogais. Ácido, antiácido. Se as vogais são diferentes, I de ante, A de ácido, não precisa colocar hífen. Segundo exemplo. Eu vou juntar o mesmo prefixo ante a ético. Ético começa com E, ante termina com I, vogais diferentes, não tem hífen. Antiofídico, que é o soro que se usa para aqueles que foram picados por cobra. Ante termina com I, ofídico começa com O, vogais diferentes, não precisa usar hífen. Antiutópico, aquele sujeito que é contrário aos sonhos, aos devaneios. Antiutópico, I termina o prefixo. U começa a palavra, então são vogais diferentes, não precisa usar hífen, tá certo? Repetindo, quando o prefixo termina com vogal, se ele se junta a uma palavra que começa com uma vogal diferente, não tem que usar hífen. Mas, se ele se junta a uma palavra que começa com a vogal igual àquela que encerra o prefixo, nós devemos usar obrigatoriamente o hífen. Repara aqui o exemplo que eu trouxe para vocês, anti-inflamatório, o remedinho que a gente toma quando tem algum problema de inflamação, não é isso? Anti termina com I, inflamatório começa com I, e aí eu sim, eu preciso usar o hífen. Também devo usar hífen se o prefixo termina com vogal, como I, e a palavra com a qual o prefixo vai se juntar começa com H, como aqui, ó, anti-higiênico, tá claro? Mais um exemplo, outro prefixo que termina com vogal, por exemplo, autoanálise, quem faz autoanálise, quem analisa a si próprio. O prefixo auto termina com O, análise começa com A, vogais diferentes, não precisa usar hífen. Se eu vou juntar o mesmo prefixo auto à palavra elogio, vou fazer um autoelogio, um elogio a mim mesmo, auto termina com O, elogio começa com E, vogais diferentes, não tem hífen. E se eu junto o prefixo auto à palavra imune, que começa com I, vogais diferentes, encerrando o prefixo e começando a palavra com a qual o prefixo vai se juntar, não tem hífen, ok? Mas se eu uso o mesmo prefixo auto ligado a uma palavra que começa com a vogal O, por serem vogais iguais, eu sou obrigado a usar hífen, muito bem, como você fez aqui, ó, em anti-inflamatório, por ser I terminando anti e I começando inflamatório, aqui, ó, auto terminando O, terminando alto, O começando ônibus. Da mesma forma, se eu junto um prefixo que termina com vogal a uma palavra que termina, que começa com H, eu sou também obrigado a usar hífen. Eu espero que essa explicação muito breve, muito rápida, muito especial, superficial, simples, tenha ajudado você a compreender pelo menos esse aspecto da reforma ortográfica, o emprego do hífen nas prefixações quando o prefixo termina com vogal. Curta minha página, tire suas dúvidas de letra, deixe seu joinha, não deixe de curtir, de vir aqui sempre que precisar. Vem, meu filho, que aqui tem português.